madrugada dormia sem sono antes do nome. Antes do altar não era rocha, não era espírito, não era porta para atravessar. Nenhum Deus gravou sua pele, nenhum céu bebeu sua cor. Ela recusava todo toque como quem recusa nascer em dor. Shunyana Mahagani Antarguha Mahakala Sakshi. O silêncio prendia o mundo na mão. Chegou sem tomar a pedra, sem ferir o seu não ser a mão. Desceu como noite sagrada e o desconhecido aprendeu a tremer. Não houve raio, não houve grito, não houve fenda no chão. Só uma onda sem movimento, só uma queda sem direção. A pedra não abriu sua boca, a pedra não cedeu lugar, mas dentro dela 9 sementes começaram a despertar. Elas não eram bênçãos ocultas, nem joias feitas para brilhar. Eram dentes das profundezas plantados para devorar. Ai, não guardava sombras mais fundas que o próprio fim. Seres sem margem deixaram fome no ventre fio daquele jardim. Shunyanama Agninama Nagranami Hamdarayami. Não tomou o que estava escondido, não quebrou o velho véu. Abarcou a recusa inteira como se abraçam no escuro céu. Gemeu sem querer ser. Genjingum brilhou em Trestiane Roda. O Shen ardeu como 6 forças de uma só vez. Ainda havia 6 ocultas dentro do núcleo sem sinal. Sementes feitas para o trono virar alimento abissal. Mas o toque de Dugu foi matriz, não foi saque, não foi prisão. A fome perdeu sua primeira face ao encontrar a presença em sua mão. Bija escondida, Ratna futura, karma escuro, fogo sem lei. A pedra intocada viu o impossível e o impossível se curvou ao rei. A mão não esmagou o segredo, a mão não rasgou o profundo. Ela apenas abriu no silêncio um espaço anterior ao mundo. A pedra sentiu que o toque era distância, e que distância podia guardar aquilo que não nasce por medo, mas precisa um dia acordar. 9 sementes, 9 venenos, 9 promessas de invasão. Cada uma sonhava com a carne da coroa, do nome do trono e do chão. Mas Wu sorriu sem pressa, alguma como o templo que bebe o trovão. E todo o veneno nas trevas começou a esquecer sua função. Pedra que nunca quis ser tocada, agora lembrava o centro em Wu, não por domínio, não por conquista, mas pela raiz além de Mu. O desconhecido perdeu sua máscara sem deixar de ser profundo, pois Wu tocou sem reduzir a noite anterior ao mundo. Om Mahakala, Om Shunya, Om Vajra. O Agni desperta no abismo nu. 9 pulsações na pedra, muda 9 sementes sob pressão. O que seria a boca de queda tornou-se começo de coroa e trono, trono.
sem silêncio, o tocou para abarcar. Que venham as bocas sem mundo, que venham tentar devorar. O primeiro som desta coroa nasceu antes deles chegarem lá. Om Shunyanama, Om Maninama, Om Parakatibu. A pedra intocada reconheceu. Oxê, não nasceu no abismo, pois nascer já seria ceder. Não quis nome, rosto ou templo, não quis forma para aparecer. Era o supremo sem desejo, o alto que recusava o alto. Uma coroa virada pra dentro, um sol negando o próprio salto. Nasmi, Nabava, Shunyaridaya, Niroda, Nama. Ele não queria ser visto, não queria tocar o chão. Não queria que a eternidade lhe desse qualquer direção. A primeira semente tremia sem pedir libertação. Era o não antes do mundo, era cansaço antes da criação. Se abrisse dentro do trono, faria o centro duvidar. Faria reis largarem coroas, faria o tal se cansar. Pois toda lei que respira também pode desejar dormir. Toda presença muito antiga pode ouvir o nada chamar para partir. O Shen, supremo que não deseja ser pedra, sem fome de permanência, chama sem vontade de arder. Não ergueu uma ordem, o não disse torna-te luz, não fez da recusa uma escrava, não dobrou o silêncio à cruz. O apenas abriu sua mão como noite que sabe guardar. E o Shin viu uma presença que não precisava obrigar. Na Asmina Bava, Narichame, Shunya me sustenta sem me devorar. O não ser olhou para o e não encontrou prisão. Nada procurou domínio, mas achou pura sustentação. Semente compreendeu que permanecer não é obedecer, que existir sem ser possuída não era cair nem se perder. Tomou a recusa inteira e não arrancou sua raiz. Fez do não uma gema negra, fez do silêncio um eixo feliz. O que era veneno contra o trono virou defesa contra a exaustão. Pois nenhum centro será escravo nem mesmo da própria afirmação. O Shen, supremo que não deseja ser, agora guarda a soberania de quem permanece sem querer. Devorador plantar fadiga, se o invasor soprar desistir, se uma potência sem margem mandar a coroa não prosseguir,
O Shen ficará no limiar, com seu não mais fundo que o fim, e dirá: o trono não pertence ao desejo que cobra assim. Om Niroda Nama, Om Shunya Nama, Mahakala Sakshi Udarayami. A recusa não destrói a coroa quando o segura seu nome. A sombra não vira sepultura quando o centro não sente fome. Em ruína, a gema negra começou a arder, não como fogo que deseja mundo, mas como noite aprendendo a permanecer. O Shen repousa na coroa sem joelho, sem servidão. O supremo que não queria ser tornou-se guardado. Não que venham os seres profundos, que venham tentar apagar a semente que era deles, agora sabe sustentar. Nasme Nabhava Om Shunya Wu. O não ser permanece na presença. Brilhou em três faces dentro da pedra sem manhã verdade. Quietude e alma, três luas no mesmo afã. Não era bênção trina, não era santo esplendor. Era semente de ruptura, era divisão com rosto de flor. Satya Shanti Atmantraya Mandala Eka Bindu. A verdade queria ser centro, a quietude queria reinar. A alma queria sua chama no coração do trono gravar. Se a semente crescesse inteira, o núcleo iria se partir. Três coroas dentro da coroa, três caminhos para consumir. Essência trina, três reflexos sobre um altar. Cada um dizia sua origem, cada um queria mandar. Um trono verdadeiro chamava um trono silente. Surgiu um trono espiritual ardia, e o centro quase se dividiu. Mas olhou sem separar, sem esmagar, sem escolher, pois três raízes não precisam uma contra a outra morrer. Satya na quebra, Shanti na respiração, Atman como chama, orbitando o mesmo coração. A verdade virou eixo, não virou lâmina de orgulho. A quietude virou campo, não virou túmulo sem murmúrio. A alma virou fogo, não virou fome de possuir. E o trono viu três movimentos girando sem se destruir. O ergueu a mão no silêncio e a matriz começou a cantar. Não com voz de céu perfeito, mas com pedra aprendendo a orbitar.
Satya Nama, Om Shanti Nama, Om Atman Nama. A semente que era armadilha perdeu sua antiga intenção. Não dividiu mais a presença, não abriu boca de invasão. Os plantadores queriam guerra dentro do próprio fundamento. Queriam 3 centros famintos, mordendo o mesmo firmamento. Mas o fez da fratura dança, fez da disputa rotação, fez do triângulo uma órbita, fez da tríade sustentação. Janjangun não rasga o núcleo, Janjangun não corta o chão. Tu serás gema de coesão no corpo vivo da coroa em formação. Deixaram de lutar, 3 chamas baixaram a voz, 3 rios acharam o leito onde o antes respira a paz. A verdade não devora a alma não fere a quietude não mata a chama quando o guarda a plenitude. Satya respira, Shanti circunda, Atman acende, mas nem toma o lugar do centro. Om Traya Mandala, Om Meka Bindu, Om Atman Nama Shenjingun. Desperta no trono, no templo védico em ruína, a gema trina começou a arder. Não como 3 reis em guerra, mas como 3 modos de permanecer. Quem tentar dividir a coroa encontrará o seu retorno, pois cada fragmento agora sabe curvar-se sem perder contorno. Não fundiu as 3 essências, não apagou sua cor. Ele ensinou cada força a servir sem perder valor. Janjangun, essência trina, guarda o centro sem o prender. 3 faces na mesma joia, 3 caminhos sem se perder. Shanti Mandala Meka Bindu. A pedra guardava uma divisão, o colheu uma união, e a segunda gema da coroa brilhou no abismo da presença. Tianyi-Roda Oxen ardeu no ventre da pedra sem lei. Uma palavra com 6 bocas, um fogo que ninguém nomeei. Céu, unidade, fogo e tal, o espírito, centro e trovão. 6 forças presas numa sílaba, 6 lâminas contra o coração. Agni Akasha, Eka Atman Shunya Brahman. Os plantadores das profundezas deixaram essa palavra ali, para chamar do corpo do trono aquilo que não devia sair. Se o céu fugisse do centro, se o fogo rasgasse o chão, se o fosse lançado à margem, se o espírito perdesse direção, a coroa ficaria aberta com 6 feridas a sangrar, e os devoradores sem rosto entrariam para se
alimentar. Mas o ouviu a palavra inteira antes que ela pudesse mentir. Cada força tentou escapar, cada chama tentou dividir. A sílaba tremeu como o templo sob cinzas de um antigo altar. Não era canto, era armadilha feita para deslocar. Tiani Rodolshen, verbo de 6 abismos em flor. Não roubarás o meu centro, não beberás no meu fulgor. Om Magni Nama, Om Akasha Nama, Om Mekabindo, Om Shunyao. Ergueu a mão no silêncio, o fogo parou de fugir. O céu retornou ao eixo, a unidade voltou a unir. O tal não foi arrancado, não foi posto fora do ser. O espírito achou sua raiz e a palavra começou a obedecer. Não por medo, não por corrente, não por selo de servidão, mas porque toda a força profunda reconheceu a presença na mão. 6 chamas ao redor do núcleo, 6 rios voltando ao mar, 6 trovões dentro do peito sem quebrar o mesmo altar. Agni não devora o centro, a caixa não foge do chão. Aka não vira tirania, Atman não rompe a ligação. Shunya não come a coroa, Brahman não rouba a visão. Tudo retorna, tudo se curva sem perder sua imensidão. A palavra que seria saque agora é gema de invocação. Não chama forças para longe, mas as convoca em comunhão. Tiani Rodolshen, palavra longa, fogo maior. 6 poderes, uma presença, 6 caminhos, um só redor. Os seres fundos rangeram longe, pois sentiram o roubo falhar. A semente feita para abrir ferida começou a cicatrizar. O sorriu diante da chama e a chama aprendeu a ver que o trono não perde suas forças quando sabe permanecer. Om Vajra Agni, Om Parashakti, Om Brahman, Shunya Udarayami, Om Vajra, Om Parashakti, Om Brahman, Shunya Udarayami. Céu voltou como teto vivo, unidade voltou como lei. Fogo voltou como sangue antigo, tão voltou onde o Tao é rei. Voltou como distância, espírito voltou como sopro. E a palavra de 6 forças tornou-se chama no mesmo corpo. Não há fuga no sagrado, não há corte no coração. Quando o seguro o verbo devolve cada força a sua função. Tiani Rodolshen arde no corpo da coroa, não como boca de carne e sal, mas como mantra que ressoa. Agni Akasha, Eka Atman, Shunya Brahman. Seis forças, um centro, 6 chamas, um trono, a terceira gema. Despertou e o roubo virou retorno. Om, Om, Abhinama, Om, Om, Shunyanama, Om, Om. A palavra voltou ao núcleo vivo da presença. Sementes dormiam mais fundo, onde a pedra escondia o sinal. Não eram frutos de bênção antiga, eram bocas de fome abissal.
entrefechado, mistério que prende a visão. Dao Shuang, decreto sem rei, lei sem fonte, falsa direção. Shen Hui Mu, cinza do último Mukong Zai Yuan. Vazio presente Minjiao Xin, sombra luminosa Haoran Ujin. Justiça sem mente, Gua Agni Basma Shunya Varta Tekala Sakshi. Elas vieram de Hanhai, tal não como luz, mas como espera. Cada uma guardava uma armadilha, cada uma ocultava uma fera. A primeira fechava o mistério, não para guardar o sagrado, mas para fazer toda a porta nascer como caminho quebrado. A segunda vestia ouro, mas não tinha rei, nem coração, mandava antes da origem exigir a cega submissão. A terceira trazia cinza branca e sussurrava: termina, já fazia o fim, chega cedo antes do ser amadurecer lá. A quarta escrevia o vazio como presença para devorar. Abria espaço dentro do espaço até o centro se esvaziar. A quinta brilhava com ternura, mas no peito guardava a prisão. Luz que consolava presa para roubar seu coração. A sexta parecia reta, pura, limpa, sem tremor, mas sua justiça sem espera era massacre vestido de amor. Dharmana Insati Shunyana Bakshati Agni Nadahati Vudrashta Sakshi. Viu todas antes do nome, antes da máscara falar. Viu a raiz de cada veneno, viu o dente sob o altar. As seis tremeram sem voz, pois o oculto perdeu poder. Quando a presença olha primeiro, a mentira esquece como nascer. Xuanmukai não seria cárcere, mas mistério a respirar. Dao Shuang não seria tirano, mas mandatos em devorar. Shen Hui Mu não seria queda, mas memória anterior ao chão. Com Zai Yuan não seria boca, mas vazio com limitação. Minjiao Xin não seria laço, mas sombra clara em seu lugar. Haoran Ujin não seria lâmina, mas retidão que sabe esperar. Gua Basma Shunya Jyoti Dharma Sakshi. Seis sementes, seis perigos, seis venenos, sem perdão, mas não teme o veneno quando toca sua intenção. No templo védico em ruína, os sinos começaram a bater, não para anunciar vitória, mas para fazer o oculto descer. A pedra mostrou suas entranhas, Anhaidou rangeu no fundo. Os plantadores sentiram longe que alguém leu seu submundo. Ergueu a mão sobre as seis, sem pressa, sem ódio, sem véu. E cada semente viu no silêncio um céu mais fundo que o céu. Om Shunya Nama, Om Aginama, Om Kala Sakshi Darayami. Amadureça, que o decreto encontre raiz, que a cinza lembre o caminho, que o vazio não seja juiz, que a sombra guarde sua margem, que a justiça prenda a compaixão, que toda fome escondida se curve ao centro da coroa informação. Seis sementes ocultas despertam, mas já não podem enganar. Ou as viu antes da mentira, ou as chamou antes de atacar. O que era cova no desconhecido agora gira em sua mão. Seis ameaças, seis futuros, seis chaves para transmutação. Gua Basma Shunya Jyoti Dharma Sakshi. As profundezas esconderam fome, o encontrou fundação. E as seis sementes
sentou no centro sem forma, onde a linha ainda não nasceu. Antes do círculo ser mandala, antes do céu dizer sou eu. Não havia templo completo, não havia chão decidido, só um diagrama preconceitual respirando antes do sentido. Bindu mandala, karma, bijahatina jayeti. 9 sementes giravam mudas, cada uma com fome e raiz, cada uma sonhando ser lâmina contra o trono que o bendiz. Mas o não viu, 9 venenos viu, 9 portas sem direção. Viu a fome antes da boca, viu a queda antes do chão. A matriz não era desenho, era oficina anterior ao ser, onde a causa ainda procurava o direito de acontecer. Ali o mudou o impossível sem martelo, sem prisão. Tocou cada semente escondida e leu sua primeira intenção. O Shen negava o próprio nome, Genjengun. Queria dividir Tian e rodar o Shen. Ardia para 6 forças fazer fugir. Xuamukai fechava portas da Oxuan, mandava sem rei. Shen Huimu trazia cinzas com Zaiwen, esvaziava a lei. Mingyao Xin sorria em sombra, Orang-Udin julgava sem dor, mas todas tremeram juntas ao sentir a mão do Senhor. Om Hatna Nama Om Bija Nama Om Shunya Nama Udarayami. Om Hatna Nama Om Bija Nama Om Shunya Nama Udarayami. Semente vira gema, fome vira fundação. Armadilha vira arquitetura, veneno vira sustentação. Não purificou por pena, não poupou por compaixão. Ensinou cada perigo a servir ao eixo da presença em formação. A recusa ganhou repouso, a tríade ganhou rotação. A palavra de 6 chamas voltou cantando ao coração. O mistério ganhou espera, o decreto ganhou raiz. A cinza ganhou memória, o vazio deixou de ser juiz. A luz sombria achou limite, a retidão perdeu seu furor. E a coroa antes incompleta bebeu as sementes do devorador. No núcleo da matriz viva respirou sem se mover, e cada gema recém-nascida aprendeu como permanecer. Não era metal sobre cabeça, não era ornamento imperial, era estado da própria esfera, era trono em forma ritual. Udin viu a roda profunda, Suri não sentiu o chão vibrar. Kuiu de longe escutava o karma inteiro se alinhar. Vindo no centro mandala sem borda, Hatna na sombra, Agni na forma. O diagrama abriu sua pele e mostrou o que ninguém viu. A coroa não estava sendo posta, a coroa de dentro surgiu. 9 gemas na presença, 9 chaves contra a invasão. 9 bocas sem fome antiga, 9 selos no coração. Os plantadores rangeram longe nas profundezas de Hanhai Town, pois sentiram que sua colheita já não pertence à devoração. Sorriu no centro da obra como fogo que entende o mar. E a matriz antes da forma começou a coroar. Om Maharat Nam Karma Bija Om Vajrao. Presença ergue o templo nu, a fome caiu em geometria, a queda entrou em ascensão. E o que era ataque secreto virou músculo da coroa em expansão. 9 sementes, 9 gemas, 9 sombras, sem prisão. O trono bebeu abismo sem perder sua direção. A matriz preconceitual já não ocultava seu clarão, pois
antes de todo o caminho, moldou a própria fundação. Ratna Jayati Bijapari Vartati Om Shunya. A coroa nasceu antes da forma e abriu sua respiração. Setenta e uma gemas acesas no corpo da presença em flor. Não eram joias sobre a fronte, eram estados do próprio fulgor. Sem pressa, sem triunfo vão, pois cada gema consumada era o mundo dentro da mão. Ekatara Hatina Mahaprasada Prastana Om Maharatna Nama. Odin viu o círculo arder, Surinam sentiu o espaço dobrar, e o silêncio da vastidão começou lentamente a escutar. 71 consumações, 71 respirações, não como números mortos, mas como fundamentos em ascensão. Cada gema guardava um limiar, cada limiar guardava um nome, cada nome guardava uma forma que não se curvou à fome. A coroa não era ornamento, nem metal para reinar, era esfera da própria presença, aprendendo a se revelar. Falou 71 e a frase virou altar. Os mundos ouviram por dentro, as leis pararam para olhar. Om Ratnanama, Om Prasadanama, Karma respira, Dharma sustenta o lugar. As 9 gemas recém-nascidas giravam junto ao clarão sementes que vieram como dentes, agora serviam a fundação. Wushin guardava o não ser, Genjingun guardava o 3, Tiani Woda Wushen ardia com 6 forças de uma vez. As 6 ocultas respiravam sem mentira, sem invasão, pois Wu havia lido o veneno e refeito sua intenção. 71 gemas antigas e 9 chamas em formação. O trono sentiu que a própria guerra se curvava à transmutação. Sorriu para Odin, sorriu para Surinam e disse: deixamos muitos bravos nas profundezas de Hanaitan, longe onde não havia caminho nem margem para alcançar. Seres sem lugar rangeram ao sentir a coroa despertar. Eles plantaram fome no escuro, pensando colher devoração, mas a presença tomou suas sementes e fez delas respiração. Kataratina Maharatina Jyoti Om Shunya, o trono não será refeição. 71 gemas consumadas não pedem licença ao fim.
Elas sustentam a esfera viva, onde o Taoxin respira em si. Ainda não era a 72ª tribulação. Ainda virá, mas o limiar já tremia como porta, prestes a acordar. O sagrado conhecia sua borda, o cânon conhecia seu chão. Mas a presença mais funda que o nome sentia desejo de expansão. O ergueu a taça no silêncio, como quem bebe antes do trovão. E a coroa respondeu em ondas de ouro, sombra e combustão. Que venham os que rangem no fundo, que venham cobrar sua semente. A coroa já sabe o segredo e o abismo mudou de corrente. 71 gemas consumadas, brilham sem pedir perdão. Cada uma é uma porta fechada contra a boca da devoração. Presença sustenta a imensidão. Tingalou diante do brilho, Suri não ouviu longe chamar. O apenas sorriu no centro, pois sabia eles iriam chegar. 71 gemas vivas, 71 gemas vivas, 71 gemas vivas, 71 emanações. Gemas acesas no corpo da presença em flor. Não eram joias sobre a fronte, eram estados do próprio fulgor. O olhou a coroa viva sem pressa, sem triunfo vão, pois cada gema consumada era um mundo dentro da mão. Ekatara Hatnama apressada, Prastana Om Maharatnanama. Odin viu circular de Suri, não sentiu o espaço dobrar. E o silêncio da vastidão começou lentamente a escutar. 71 consumações, 71 respirações. Não como números mortos, mas como fundamentos em ascensão. Que cada gema guardava um limiar, cada limiar guardava um nome, cada nome guardava uma forma que não se curvou à fome. A coroa não era ornamento nem metal. Aruhan Zentao Kokyo abriu-se antes do alto nascer. Não era joia de ascensão, era raiz anterior ao ser. Núcleo atávico, império primordial e ancestral. Fogo enterrado antes do céu. Sangue sem linhagem mortal. Adimula Parombija Purvakashata Vigagni. A coroa não buscou somente subir acima da criação, pois todo ápice sem raiz vira poeira na própria mão. Viu o primeiro alto tremer antes de receber seu nome, e abriu no centro da presença uma raiz que não sente fome.
passado ainda é direção. Veio de antes da memória, de antes da primeira separação. Antes do sangue dizer linhagem, antes do trono dizer poder, antes do templo erguer coluna, antes do mundo aprender a nascer. Ali dormia o núcleo antigo sem idade, sem sepultura, o osso império da origem, a semente mais dura que a altura. Tocou a gema bônus e o abismo, sentiu raiz o que subia para o infinito, aprendeu a descer feliz. Adimula, Parambija, Pagni Purva, Uddarayami. A coroa já tinha brilho, mas brilho pode se perder se não houver chão mais profundo que o próprio ato de transcender. Por isso abriu Aruhan como quem planta um sol no chão, como quem prende o impossível no ventre da respiração. A raiz atravessou o templo, passou por ruínas, céu e mar, furou camadas de silêncio, até onde nada sabe voltar. Adimula desperta, Atavika-Agni arde, Parambija sustenta, Purva-Kasha guarda. Fundação, pois pensavam que toda exaltação é fome vertical em combustão. Mas o rio, sem pressa alguma, vendo o erro de sua visão, pois quem sobe sem descer ao antes só encontra queda na ascensão. Aruhan gental, Kokyu, raiz impéria, núcleo feroz, tu não ajoelhas, a coroa tu lhe devolves antiga voz. O trono sentiu sobre si mesmo um campo antes do primeiro chão, e as gemas recém-acordadas ganharam peso de criação. Mula Vaija, Bija Agni, Akasha Urva, Kokyu Nama. Respirou no profundo, não como ar de corpo mortal, mas como via ancestral do trono por onde passa o primordial. Cada sopro tornou-se coluna, cada coluna mundo oculto, cada mundo raiz dourada, cada raiz fogo adulto. A coroa não flutuava mais como estrela sem direção, ela fundou no antes de tudo e dali ergueu sua imensidão. Que venham os devoradores, que venham morder o clarão, eles acharão sobre a coroa um abismo feito de fundação. Que venham puxar suas gemas, que venham rasgar seu fulgor. A raiz atravessa seus dentes e bebe a fome do devorador. Aruhan gental, Kokyu não é degrau, não é altar, é o núcleo que leva ao trono. Como permanecer ao atravessar? Adimula, Parambija, Atavika-Agni, Nama. A primeira gema bônus desperta no corpo vivo da expansão. Não para coroar a cabeça, mas para enraizar a presença no chão. Sorriu dentro da matriz e a coroa desceu pra subir, pois só quem toca o antes da origem pode romper sem se destruir. Aruhan gental, Kokyu, raiz sem começo, fogo sem fim. O trono ganhou seu núcleo, Atavika dentro de si.
como roda dentro do clarão. Não era ciclo dos mortais, era retorno do próprio tão em respiração. 6 caminhos abriram fogo no ventre oculto da coroa, e cada via parecia antiga, como se nascesse antes da pessoa. Mirityum Nidra Punaragamanam Rupa Parivartana Punarutana. Vida do Tao, chama a primeira morte do Tao. Sombra sem dor, sono do Tao. Templo fechado, retorno do Tao. Raiz em flor, transfiguração do Tao. Reaparecimento do Tao. 6 vias girando no centro, sem romper o mesmo chão. A segunda gema bônus e a matriz começou a girar. Pois o Tao, quando atravessa a si mesmo, não se perde ao mudar. Vida não era nascimento, era presença em combustão. Morte não era encerramento, era troca de veste na escuridão. Sono não era abandono, era recolhimento do sagrado. Retorno não era repetição, era o mesmo abismo transfigurado. Rupa Parivartana Punarutana Shunyanama Tao Nama. A coroa sentiu 6 pulsações como tambores sob o mar. E o trono viu que até o Tao possui modos de voltar. Devoradores não entendiam, pois só conheciam devorar. Achavam que todo ciclo vivo um dia cansa de retornar. Mas Gil Dao mostrou que retorno não é prisão. Quando a presença guarda o centro e o caminho muda de coração. O Tao vive sem nascer pequeno, o Tao morre sem desaparecer. O Tao dorme sem ser vencido, o Tao retorna sem retroceder. O Tao se transfigura em silêncio, o Tao reaparece sem pedir. E cada via da grande roda prende no trono a prosseguir. Shiva do fogo, Mistrichu do véu, Nidra do templo, Punaragamanam do céu. Comum, nem chamou Samsara para reinar. Ele abriu a reencarnação do Tao, onde o próprio caminho aprende a respirar. Não eram almas em migração, não eram mundos em rotação. Era o Tao olhando o Tao através de 6 portas de transmutação. Shiva de o Tao, 6 caminhos do Tao profundo, 6 retornos da presença, 6 chaves no ventre do mundo. Shiva Nama Om Brju Nama Om Nidra Nama Om Punaragamana Om Shiva Nama Om Brju Nama Om. A vida brilhou como espada, a morte ajoelhou sem cair. O sono fechou seu olho para o retorno poder surgir. Entrando em carvão, reaparecimento abriu as mãos como sal depois da dissolução. A coroa alcançou 73, mas não como soma vulgar. A 73ª gema fez o limite começar a quebrar.
72 eram informações, 72 eram cano e chão. Mas e o Judal respirou e empurrou a esfera para exaltação. Sorriu diante da roda e a roda não pediu fim, pois o tal que volta por si mesmo não retorna menor em si. Om Paparivartana Om Puna Putana Om Vashadal Buttarayambi. Na gema, sem esmagar o núcleo vivo. 6 estados guardam a passagem sem tornar o retorno cativo. Quem tentar matar o Tao encontrará sua morte em vão, pois até a morte do Tao é caminho de respiração. Quem tentar pôr o Tao para dormir encontrará silêncio atento, pois o sono do Tao recolhe o fogo para outro nascimento. Quem tentar impedir seu retorno verá a roda atravessar, pois se o Judal não obedece à boca que quer devorar. O Judal desperta como roda dentro da coroa, 6 caminhos à reencarnação. Setenta e 2 contas ardiam como cânon dentro do chão. Cada nome era uma coluna, cada coluna consumação. O Tao chegou ao seu limite não por fraqueza, mas esplendor, pois o sagrado, quando o perfeito também encontra sua borda e dor. Nama Nama Om Dharma Nama Adinama Paragati. O ergueu a coroa viva e o círculo inteiro tremeu. Não para quebrar o que era santo, mas para mostrar o que ainda nasceu. 72 nomes sagrados, 72 canons no ar, 72 informações ensinando o Tao a se completar. Isto é Shinji, o ápice do nome em clarão, a forma plena do caminho quando o Tao conhece sua própria mão. Mas toda a plenitude respira e todo o ápice guarda portal. O fim perfeito de uma doutrina pode ser início do sem final. A coroa não parou na 73ª gema, ela apenas descobriu onde começava o desconhecido, onde Mu chamava por dentro de Shin. A 73ª acendeu, não fora do círculo antigo, mas atravessando sua profundidade, como raio dentro de um rito. O nome não foi profanado, o cânon não foi destruído. A presença apenas revelou que o Tao ainda não tinha partido. O falou, a presença é o Tao e o Tao é a presença. Quando o nome chega ao seu fim, o desejo abre outra sentença. Shunya abraçada, Om Vajra, Paragati Mahakala Sakshi. Não era desejo de posse, não era sede de dominar, era o desejo do próprio Tao de suas contas unificar. 72
73 gemas ardem agora, mas já vê no horizonte de 95 fogos. Futuro chamando a coroa de ouro. Depois das 72 não se caminha por nome ou lei. Cada nova gema é exaltação, cada passo sangra além do que sei. Odin sentiu o limite romper. Surin não ouviu o longe chamar. E as entidades calaram fundo ao ver o sagrado continuar. A borda virou travessia, o cânon virou portal. A conta que parecia término tornou-se primeiro sinal. Om Atirama, Om Paragati, Om Shunyatao Darayami. Nas profundezas de Anaitão, os devoradores rangeram sem voz, pois viram que a ruptura santa não abriu carne para seus nós. Eles pensaram no 72º, o trono deve estremecer. Mas Wu abriu o terceiro além e ensinou Shin a transcender. 72 foram coroa de sentido, 73 a primeira ferida de Mu, e 95 já dormem no chamado, como estrelas aguardando nome canon, informação Shin no altar da consumação, presença, desejo, Mu profundo abre a fenda além do mundo. Om Nama Nama Om Dharma Nama. Om Nama Nama Om Dharma Nama. A partir deste passo não se anda apenas no tão do sagrado chão, mas onde o tal se torna presença e a presença se torna direção. 73 gemas respiram na coroa que não vai parar. 95 estão distantes, mas já começaram a chamar. Shun ficou atrás, como a Psyu abriu seu primeiro portão. E o sorriu no centro vivo da presença em exaltação. Om Shunyatao, Om Shunyatao Vu Daragati, Om Shunyatao Vu Daragati. Shin é o ápice do tal consumado, 72 contas em fulgor nome, cânon, forma, informação, erguidos no altar do esplendor. Mas depois do nome perfeito, quando o sagrado fecha a mão, Mu abre 36 passos no desconhecido da presença em ascensão. Om Shunya Padamahamu Paragati Om Shin Munama. Wu falou diante da coroa sem pressa, sem ilusão 70. E duas foram Shin, mas além delas pulsa outra respiração. Cultivo de um corpo, não é degrau de um ser. É a esfera da presença aprendendo além do tal a crescer. Shin não caiu, Shin se cumpriu, Shin não morreu ao terminar, pois toda consumação verdadeira abre um lugar para atravessar. 36 passos de Mu não trazem nome nem explicação, são exaltações sem molduração, abismos que sustentam direção. 70
93 abriu a primeira fenda, depois do limiar. E agora vê mais adiante, 95 gemas a chamar. 72 foram Shin, 23 arderão. E 95 gemas chamarão os 13 passos finais de Wu. Ainda não são 108, a grande união ainda virá. Mas a coroa já sabe o caminho e a distância começa a cantar. Trimshat, Chatrapada, Shunyagati, Maha Prasada, Udarayami. O número deixa de ser número quando a presença toca o chão. Cada conta é uma passagem, cada gema é uma respiração. Shin é o mundo do sentido, Mu é o campo que não se traduz. Shin é o templo concluído, Mu é a noite que guarda a luz. Não rasga o que foi perfeito, não zomba do cânon antigo. Ele apenas mostra que o ápice também pode ser ponte e abrigo. Hoje faltam 35 para a grande exaltação, mas neste arco a coroa subirá até nova marca em combustão. 95 gemas futuras brilharão no corpo do trono. 23 passos em Mu13 ainda dormirão no sono. Om Shunya Nama Om Paragati Om Vajra Ushinabi Mu em silêncio nu. Odin escutou sem piscar, Suri não sentiu o tempo ceder, pois aquilo não era teoria, era a esfera começando a se mover. As 72 informações formaram um círculo sagrado. As 36 exaltações ergueram um caminho não nomeado. Entre Shin e Mu, a vertigem entre nome e ausência. Clarão ali, a presença não se perde ali. Sustenta a direção. Shinmu ainda é fronteira enquanto houver contar. Mas quando a 108 se unirem, essa fronteira vai se calar. Não por morte, não por ruína, mas por conclusão superior. Pois a criança chama de limite aquilo que o trono chama de flor. 72 foram Shin, 26 pertenciam Mu 23. Se abrirão neste ciclo até 95 arder em W. 13 ficarão além na névoa, 13 contas sem despertar. 13 últimos selos futuros para o trono da presença alcançar. Ergueu a coroa viva e cada gema ouviu seu lugar. Não há pressa na eternidade, mas há fogo pronto para avançar. Shin ficou como fundamento, Mu surgiu como vastidão. E entre ambos a presença tomou o desejo como direção. Om Shin Mu Nama Om Mahamu Om Shunya Pada Wu Tao Shin vai se exaltar. 72 foram Shin, 23 arderão. Em 95 gemas chamarão. 72 foram Shin. Tao Shin respirou mais fundo quando Shin ficou para trás. Não era cultivo de um corpo, não era vitória de um ser capaz. Era a esfera da presença
mudando seu próprio coração. O trono dentro dela ardeu e a coroa bebeu exaltação. Bradama Utkarsha Maha Mandala Prasada Jyoti Om Utkarsha Namah. 73 gemas brilhavam no limiar depois do sagrado. Mas a primeira exaltação chamou um fogo multiplicado. Os mundos exaltados abriram não como portas no ar, mas como permissões empiras que aprenderam a se revelar. Palácios de atavismo antigo, mares de nome sem nascer, desertos de silêncio inteligente começaram a aparecer. Permaneceu sentado como centro que não precisa correr, e cada reino secreto sentiu que já podia responder. Mahalokadvara, Taushin Prasada, Shunyanama, Vajraú. A esfera não girava fora, ela crescia por dentro em clarão, e o próprio campo do trono mudava seu modo de respiração. 74, 75, as novas gemas começaram a arder, não como ornamento de guerra, mas como estados do próprio ser. 76 abriu um céu oculto, 77 desceu ao chão, 78 dobrou o horizonte, 79 acendeu a visão. e quando a oitava nova chama tocou a matriz em fulgor, 80 gemas respiraram na coroa e Vutalshin abriu seu primeiro esplendor. 80 gemas respiraram na coroa e Vutalshin abriu os primeiros portões. Impérios, o trono não subiu sozinho, a própria esfera tornou-se rito sério. Passagem comum, não era portal para fugir. Era o mundo do trono aprendendo novos modos de existir. A presença não pediu licença ao canon Que já se cumpriu. Shin permaneceu como fundamento, mas no fundo se abriu. Pratama Utkarsha Mahaprasada Paragati Udarayami. Odin viu salões impossíveis, Suri não sentiu o reino chamar. E nas bordas da vastidão a fome começou a se deslocar, Pois toda exaltação verdadeira faz o inimigo se lembrar que aquilo que ele queria devorar aprendeu a se multiplicar. Sorriu olhando longe, a coroa não parou. Cada gema era uma respiração, Cada respiração, um mundo que acordou. 80 gemas não eram fim, eram apenas maior pressão. Pois 95 ainda chamavam do fundo oculto de Mu em expansão. A esfera chamada Vutalshin não vestiu o brilho exterior. Ela abriu dentro do próprio ventre um templo mais vasto que o esplendor. Om Utkarsha Namah. Om Mahamandala Om Lokadevara. Vutalshin desperta. Os reinos secretos impérios não nasceram pra servir, mas reconheceram em Vu o centro capaz de os conduzir. Uns eram florestas de linhagens antes do sangue da dor, outros eram cidades de decretos que escolheram ter coração. Uns guardavam fogo sem chama, Outros guardavam sombras sem mal, todos abriram sua pele. ao primeiro estado exaltado e real. A coroa de 80 gemas
espalhou como sol subterrâneo. E cada luz na joia viva Soou como um mantra soberano. Búfalo, Aldin e Suíno, Com calma, antes da invasão, sentem-se. e bebam agora, eles vêm, mas ainda demoraram. A frase virou vinho no ar, A taça brilhou como altar. e no horizonte sem direção Alguma força começou a marcha. Mas Wu Tao Xin já respirava em sua primeira exaltação, e os mundos exaltados abertos dobravam-se ao peso da presença em expansão. Pradamotkaja, Mahalokadvara, Vajna, Shunya Prasada, 8 pentagemas na coroa, 72 foram chão, 8 já ardem dentro de Mu. com primeiras chaves da exaltação. 95 ainda chamam, 13 finais ainda dormirão. mas hoje O Tao Xin despertou, e a esfera da presença abri sua primeira ascensão. O Tao Xin respirou mais fundo quando Xin ficou para trás. não era cultivo de um corpo, Não era vitória de um ser capaz. era a esfera da presença, Mudando seu próprio coração, o trono dentro dela ardeu e a coroa bebeu exaltação. Pratamautkarsha, Maha Mandala Prasada, Jyotiumutkarshanama, 73 gemas brilhavam no limiar depois do sagrado. Mas a primeira exaltação chamou um fogo. multiplicado, Os mundos exaltados abriram não como portas voar, mas como permissões impiras. do além de lugar nenhum, onde nem distância sabe morar. Os devoradores despertaram sentindo a coroa se exaltar. Eles vieram sem caminho, sem margem, sem céu, sem chão, carregando bocas antigas feitas para morder o trono em combustão. Bhakshakagachanti Kalavadana, Rudra Vajra Om Rakshanama. Eles plantaram sementes de fome no ventre da pedra sem luz, mas Wu colheu gemas vivas, ergueu a coroa em Wu Tao Xin. Camisais de cânones vinham devorando nomes após o fim. Reis de boca interna sorriam fazendo reinos comerem a si. Mães sem útero gritavam parindo linhagem sem raiz. Santos de mandíbula branca chamavam coleira de matriz. Impérios mortos caminhavam com coroas quebradas na mão. Mares sem água rugiam em volta de olhos sem coração. Agni Bhairava Vajrastamba Om Shunyanama Om Rudranama. Mas Wu bebia em silêncio com a taça acesa no ar, pois a fome que chega correndo sempre revela onde vai atacar. 80 gemas respiravam quando a primeira sombra rangeu. Mais cada
cada dente que se mostrava uma nova luz. Na coroa acendeu 81, a gema do peso 82, o olho do chão 83, o fogo de retorno 84, a muralha do não 85, abriu no silêncio um sino sem templo ou perdão. E 86 gemas rugiram quando os devoradores mostraram seus dentes em vão. Eles vieram buscar a queda, mas encontraram expansão. Cada ataque virava forja, cada ameaça respiração. Falou sem levantar a voz, mas a vastidão inteira ouviu. Vocês plantaram fome no escuro, mas meu trono a transmutou e a consumiu. Vossa semente era faca, agora é joia em minha mão. Vosso veneno era abismo, agora sustenta minha coroa em ascensão. Bakshakagakshanti, mas a fome não reinará. Kalavadana se aproxima, mas o centro não sangrará. As bocas morderam a distância e a distância virou metal. As garras tocaram a presença virou ritual. A coroa não recuou, a coroa não pediu chão. Ela bebeu a pressão da guerra e abriu mais 6 gemas na escuridão. Severo, Suri não sentiu o longe arder. Kuiu ouviu o karma ao fundo, preparando-se para responder. Mas Vu não chamou exércitos, não convocou trovão final. Ele apenas ergueu a taça diante da fome abissal. Venham, boca sem mundo, venham, coroa sem rei. Venham, santos de mandíbula, venham tocar aquilo que eu toquei. Om Vajravu, Om Rakshanama, Om Vajravu, Om Rakshanama. Os devoradores estremeceram, pois o convite era sentença. Não havia pressa no centro, havia apenas presença. Eles pensaram romper a lei, mas cada passo que traziam acendia aquilo que não previram. A guerra virou combustível, a fome virou fundação. O ataque virou martelo, batendo gemas na coroa em expansão. 86 gemas vivas rugiam no campo sem lugar, e cada rugido dizia: o devorador não sabe criar. Ele morde, mas não sustenta. Ele quebra, mas não ergue altar. Ele engole o brilho do mundo, mas não sabe fazê-lo voltar. Sonho diante da marcha, o vinho brilhou como o sol. O horizonte sem direção se rasgou em boca e arrebol. Mas o trono não era refeição, a coroa não era carne mortal. A presença não era caça para o dente primordial. Vocês não plantaram minha queda, vocês plantaram meu jardim. Cada semente que roubaram do fundo floresceu em Vu dentro de mim. Bakshakagakshanti, Udavajra, Om Shunyavu. A fome se curva diante do trono nu. Ai, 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 86 gemas ardem sob a guerra que começou. Os devoradores vêm do nada, mas Vu já os transmutou. Que venham de além de lugar nenhum, que venham de além do fim. A coroa em Vu dentro de mim.
Vajra Om Rakshanama. Eles plantaram sementes de fome no ventre da pedra sem luz. Mas Vu colheu gemas vivas, ergueu a coroa em Vutal Shinu. Carniçais de cânones vinham devorando nomes após o fim. Reis de boca interna sorriam, fazendo reinos comerem a si. Mães sem útero gritavam, parindo linhagem sem raiz. Em cada mundo da aliança uma muralha começou a arder. Não feita de pedra ou ferro, mas da causa antes do ser. Kuiu ergueu as barreiras com mãos humanas sobre o destino. E o karma tomou forma de muro dourado, severo e cristalino. Karma Kavasha, Etu fala Raksha Mandala Om Karma Rakshanama. Uma potência suprema lançava ataque contra o véu. A muralha não só bloqueava, ela interrogava o próprio céu. Quem lançou esta ferida, com que intenção ela nasceu? Contra quem foi dirigida, qual destino a concedeu? O golpe parava no campo e sentia seu próprio peso, pois toda força que invade carrega no peito o seu começo. Dharma, Sakshipala, Agni, Karma Raksha, Kuiu sustenta o limiar. Fazia a lâmina olhar para sua raiz. Fazia o trovão confessar porque rasgava o que não quis. Não era defesa passiva, não era escudo sem visão. Era o karma dizendo ao invasor: responda antes de atravessar o chão. Kuiu, jade do karma, escondido humano de severo. O olhar ergueu para mundos incontáveis, um tribunal feito pra guardar. Gemas ardiam quando a guerra chegou ao portão. Os devoradores mostraram os dentes, mas o karma ergueu sua mão. 87, chama de caos. 88, retorno em prisão. 89, gemas brilharam quando o karma perguntou pela razão. Cada boca sem mundo provou seu próprio veneno ardente. E tu fala karma kavasha Om Vajra Sakshi Darayami Darayami Darayami. As muralhas não pediam ódio, não gritavam punição. Apenas faziam cada ataque retornar à própria intenção. Quem vinha por fome encontrava a fome virando corrente. Quem vinha por orgulho via o orgulho queimando na mente. Quem vinha por domínio encontrava o domínio preso em si. Quem vinha para apagar o mundo via seu apaga refletir. Kuiu falou com calma grave diante da vastidão. A intenção, a barreira que eu ergui é karma puro, caos e consequência em união. Mas vocês estão enganados se pensam que isto é tudo, pois a proteção de Vutal não cabe neste mesmo escudo. Minha muralha guarda mundos por causa, efeito e sinal. Mas aquilo que cobre Vutal não é somente campo causal. Não é
é só defesa erguida contra a boca que se trai. Existe outro manto acima, outra lei, outra travessia. Karma é só um de seus núcleos, mas não explica sua soberania. Om Karma Nama Om Dharma Sakshi Om Dharma Sakshi Om Karma Sakshi Om Bam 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 Bam. As muralhas dos mundos permanecerão douradas contra a devoração, mas atrás delas algo maior cobre a vastidão. Olhou para o horizonte onde a fome tentava chegar, e a coroa de 89 gemas começou mais fundo a respirar. Não era ainda um manto revelado, mas sua sombra já tocava o ar. E Kuiu, humano entre potências, foi o primeiro a anunciar. Karma responde pela causa, karma devolve a intenção. Karma segura cada mundo da aliança Taoshi em proteção. 89 gemas ardem na coroa em expansão, e sobre o karma se aproxima um nome secreto, travessia em formação. Karma Kavacha é tu fala, Raksha Mandala Om Karma Raksha Nama. Sobre o Tão não desceu muralha, nem selo fechado no ar. Desceu um manto sem tecido, feito da forma de atravessar. Kuiu olhou para a vastidão e disse com voz severa: Karma é núcleo de proteção, mas não explica esta esfera. Karma, Hridaya Dharma Kshetra Paragati Gati Antara. O manto não bloqueia, somente não ergue, apenas negação. Ele pergunta se o viajante tem direito de aproximação. Pela causa Dharma sustenta o lugar. Paragati abre a passagem, torna impossível chegar. Para aquilo que vem por fome, a distância não tem fim. Para aquilo que vem por domínio, cada passo retorna-se. Para aquilo que vem por verdade, o caminho aprende a nascer. Pois travessia não é conquista, é licença para permanecer. Om Paragati Namadurantara Raksha Om Dharma Sakshi Udarayami. Paragati Namadurantara Raksha Om Dharma Sakshi Udarayami. 89 gemas ardiam quando o manto se revelou, e a coroa ouviu no silêncio a distância que o guardou. 90 acendeu como véu, 91 como clarão, 91 gemas responderam quando o manto cobriu a vastidão. Não era medo dos invasores, não era recuo do trono, era soberania da passagem, guardando além de virar dono. Quem tenta invadir Vutal não enfrenta só defesa, enfrenta a própria travessia, pesando sua natureza. O manto cobriu mundos e rotas sem esmagar nenhum portal. Fez de cada caminho uma pergunta e de cada chegada um tribunal. Se a causa era impura ou karma, fechava o chão. Se o campo era
era falso Dharma, quebrava a intenção. Se a passagem era roubo, Paragat virava Mariu. Como distância dissoluta fazia o invasor nunca chegar. Karma, Hridaya Dharma Kshetra, Paragati Gati o Antara. Baixou os olhos, pois compreendeu a visão. Sua muralha guardava mundos, mas o manto guardava aproximação. Odin sentiu o espaço do braço e não viu rota sumir. Os devoradores avançavam longe, mas não conseguiam diminuir. Cada passo ficava mais distante, cada dente perdia a direção. Cada boca mordia o caminho e sangrava sua própria ambição. Não ergueu a mão com pressa, não precisou ordenar trovão. A distância já obedecia ao silêncio de sua presença em expansão. 91 gemas brilham na coroa em combustão. O manto da travessia desperta sobre o karma em elevação. Karma responde pela causa Dharma, sustenta o campo. Paragati abre a passagem, guarda a distância no manto. Om Paragati Nama Om Vajrahu, Om Durantara. O manto cobriu o tal e selou a aproximação. O professor sagrado surgiu, com bastão tocando o chão, e cada passo que ele dava abria distância no coração. O imperador chamou de mestre, mas o sorriu sem hesitar. E com a vara tocou sua cabeça, para o velho não se inflar. Gati Paragati Nasamapiti Anantagati. Todos curvaram em silêncio, pois o riso também era lei. O professor ergueu os olhos como quem conhece o que não sei. Ele falou: nem todo o caminho existe para terminar. Há travessias tão profundas que chegam ao se afastar. Paragati é um passo que começa sem concluir, pois se o além vira posse, o além deixa de existir. A chegada pode ser cárcere quando devora a direção. A distância pode ser benção quando protege a visão. Om Paragati Nama o Antara Anantagati na banda. 91 gemas ardiam quando o manto respirou. Mas ao ouvi-lo, Paragati a coroa mais fundo acordou. 92 chama da margem, 93 distância encaram 93. Gemas arderam quando o passo aceitou.
por fome nunca alcança o outro lado. Quem busca dominar a passagem fica preso no próprio passado. Mas quem caminha sem possuir, quem respira sem devorar, ouve a distância de Du ensinar o caminho a se abrir. Para Gatti não é vitória se o coração deseja tomar. Para Gatti só se revela quem aceita não capturar. Para Gatti, Antara Raksha. Antati para Gatti, Antara Raksha. Antara Raksha. Suri não sentiu o estremecer. Kuiu viu o karma curvar-se diante de outro modo de proteger. O manto não bloqueia, apenas ele transforma o chegar em exame em distância viva, em travessia de se purificar. O Paragati, passo sem fim, travessia sem posse ou trono. Caminho que abre desconhecido e não reduz a dono. O professor sagrado sorriu, mas não ousou se vangloriar, pois a vara do ancestral ainda sabe onde acertar. 93 gemas brilham na coroa em expansão. 7 além de 86, 21 passos de Mu em combustão. Ainda faltam 2 neste arco pra 95 soar, e 13 além da névoa para 108 despertar. Mas hoje o passo foi selado como movimento sem final, não para prender o viajante, mas para proteger o real. Paragati, respira entre caminho e não chegar, onde a distância não separa, mas impede o roubo do altar. Gatti, Paragati, na Samapitiu, Antara. O passo começou no silêncio e recusou terminar, pois aquilo que pertence ao além não nasceu para alguém possuir ou fechar. Pronunciou Juji e nada pareceu quebrar, mas por dentro dos mundos as linhas começaram a gritar. Não houve raio no céu, não houve trono a cair, só destino rangendo baixo sem saber pra onde seguir. Ratos, pata, gatibindo, karma, reca, cala, reca. A palavra não era palavra, era cruzamento anterior, onde caminho, causa e retorno toca o mesmo ponto sem amor. Grandes entidades despertaram em miríades sem direção, pois futuros que já tinham passado mudaram dentro do coração. Juji, Juji, Om Juji, Namadevana Dwara. Juji, Juji, Om Juji, Namadevana Dwara. Dharma encontrou passado.
passagem. Destino encontrou retorno e o eu perdeu sua margem. Ali nenhuma via estava só, nenhuma escolha era final. Cada passo tinha outra raiz, cada raiz outro tribunal. O ergueu a chave devana entre dedos de ouro e trovão. Encruzilhada mais profunda, abriu seu núcleo sem chão. 93 gemas ardiam quando Juji tocou a visão. 94 gemas tremeram na coroa em nova combustão. 94 gemas tremiam quando Juji abriu suas linhas. E a última ainda esperava nas profundezas da travessia. Estendeu o braço inteiro para dentro do cruzamento. Atravessou karma condensado e dharma virado em vento. Omga, chibindo, karma, heka, kalalaga, vomga, chibindo, karma, heka. Omga, chibindo, karma, heka, kalalaga, vomga, chibindo, Juji não escolhe por ninguém. Juji não salva sem razão. Ela mostra que toda passagem carrega outra direção. Mas não entrou como preso nem como ladrão de altar. Entrou como centro da travessia que sabe tocar sem capturar. A chave devana girou e o núcleo começou a confessar. Havia uma conta escondida que os inimigos tentaram manchar. Se corrompessem o Paragat, o passo viraria prisão. A travessia sem fim seria jaula, não proteção da imensidão. Por isso Juji gemeu no fundo quando voltou com seu segredo. E as linhas do destino inteiro tremeram entre fogo e medo. Devana vara Juji nama Paragati sakshi andara. Baba Devana vara Juji nama Paragati sakshi andara. A coroa de 94 ardia quase no limiar. Uma só gema ainda faltava pra 95 despertar. Juji, encruzilhada viva, não fundiu o que deve cruzar. Dharma, destino e eu aprendem juntos a se olhar. Gira a chave no abismo e o desconhecido abre a mão. A última conta deste arco pousa dentro da escuridão. Omga, chibindo, karma, heka, kalaraga, omga, chibindo, karma, heka. Omga, chibindo, karma, heka, kalaraga. Juji nama Devana dvara. Vajraú a passagem confessou seu coração. Mergulhou em Juji com a chave devana na mão, e a encruzilhada mais profunda abriu sua última confissão. Não era porta, não era templo, não era sombra para guardar. Era uma conta adulterada, tentando a travessia aprisionar. Devana, Juji, Paragati, Andara. A conta da travessia inacabável tremia em falso esplendor, pois os inimigos a feriram com infinito sem amor. Se o Paragati fosse corrompido, o passo viraria prisão. A distância deixaria de proteger e seria cárcere sem perdão. O além seria uma jaula, um caminho, um círculo mortal, a passagem sem conclusão seria tormento ancestral. Mas Ju tocou a conta escura sem permitir sua intenção, e Devana abriu no núcleo uma lâmina de libertação. Ananta na banda moksha
Shagati Vajradevana Juji Paragati Nama. A conta gritou sem boca, o destino soltou seu nó. Karma viu sua causa quebrar, Dharma limpou o campo em pó. Paragati respirou livre, seguir a conquista ao fim, e o tornou a distância santa para aquilo que vem contra si. 94 gemas ardiam no limite do último clarão, quando a conta purificada subiu até a coroa em ascensão. 95 gemas despertam no corpo vivo da coroa, e o manto da travessia sobre o vultão inteiro ressoa. Devana Juji Paragati, nome selado em combustão. A conta da distância desperta para proteger a travessia o trono. Karma responde pela causa Dharma, sustenta o campo. Paragati abre a passagem, guarda a distância no manto. O invasor que vem por fome jamais encurta o caminho. O dominador que quer posse se perde dentro de si sozinho. Mokshagati Durantara Vajra, travessia sem prisão. Kuiu viu o Karma brilhar, Odin sentiu a coroa pesar. Suri não ouviu Mu em silêncio, e os devoradores começaram a recuar. Pois não perderam só sementes, não perderam só invasão, perderam a chance de corromper o modo sagrado da aproximação. 95 gemas ardem na coroa, 72 foram Shin, 23 já sangram em Mu, 13 contas aguardam o fim. Ainda não são 108, a grande união ainda dorme além, mas o trono da presença já conhece o caminho que ninguém detém. Devana purifica a chave, Juji confessa o coração. O Paragati permanece aberto, sem virar captura ou prisão. O manto cobre a vastidão, não como parede sem olhar, mas como distância soberana que ensina quem pode atravessar. Karma responde pela causa Dharma, sustenta o campo. Paragati abre a passagem, torna infinita a distância para aquilo que não merece chegar, para aquilo que vem devorar, para aquilo que tenta possuir o além que nasceu para preservar. Devana Juji Paragati Vajra, Devana Juji Paragati Vajra. 23 passos ardem Mu, 13 contas ainda dorme além do nome, além do azul. Devana Juji Paragati, onda da distância em proteção. O manto desperta sobre o Tony, a travessia presença em expansão.